for now, wave goodbye and leave your hands held high. Hear this song of courage long into the night. So for long, wave goodbye. Hear it held head high. Hear this song of courage long into the night. And the wings will bear my cry to hold, who hold to fly. Hear this song of courage long into the night. So for long, wave goodbye. Hear the hand held high. Hear this song of courage long into the night. If there's a fight, I'll be there, I'll be there. So for now, wave goodbye. Leave your hands held high. Hear this song of courage long into the night. And the wind will Obrigado, Luiz. Obrigado. Você hoje revelou-se de verdade. Isto é a sua praia, finalmente. É. Eu sei. Eu percebi isso. Portanto, o que fez, fez bem. Se isso vale uma cadeira, está ali ao lado. Obrigado. Manowar. Pô, é verdade. Não anunciaste a canção e não sabia que era o Courage. E eu estava mortinho que chegasse àquela parte em que tu, como em bom português que sei dizer, lhe afinfas. Porque até lá não foi muito bom. E depois foi com toda aquela intenção e aquele registro que tens e aquele grão que tu tens e aquela convicção toda. Problema, pronúncia. Ok? Problema, dúvidas. Olá Luís, tudo bem? Boa noite, tenho que concordar aqui com o meu colega Miguel que o início, onde a música é muito mais subida, isto é um hino, não é? E de repente só embala ali a meio. E quando a canção é mais despida e a tua voz fica mais desacompanhada, nós conseguimos perceber todas as fragilidades. Portanto, foi uma canção que tu não te preocupaste, tem de te resguardar, mas vieste aqui sem medo, a enfrentar... O único medo que eu tenho é que me batam, mas vocês não me iam bater, por isso. Olha, e o medo que nós temos, que nos batam a nós. Imagina que tu não gostavas nada daquilo que eu estava a dizer. Saías e me mandavas com uma bota na cara. Pá, era uma grande chatice. Pronto, o problema era meu, que ficava sem um dente, mas tirando isso. Mas é verdade, a tua atitude e a tua. A maneira como tu encaraste este courage com tanta. Efetivamente, coragem, não sei se te fará valer um lugar na cadeira, mas tenho que dar realmente os parabéns pela tua persistência, pela tua coragem, pela tua vontade. Obrigado. Obrigada. Meu caro Luís, quando nós nos encontramos, eu senti que tu tinhas uma atitude realmente avassaladora, arrebatadora. Ficámos todos com bastantes dúvidas. O que é que eu espero do percurso de cada candidato ao longo das várias fases? Que vão corrigindo exatamente essas questões. E a esta altura que nós estamos, eu sentir que de facto a atitude é extraordinária, mas eu fico muito inseguro em sentar-te numa cadeira com a perspectiva de levar para uma gala, tenho que dizer que fico. Esperei ainda que eles me dessem aqui alguma luz, mas as opiniões foram todas não está quente nem frio, muito pelo contrário, não é? E
e toca-me a mim decidir, eu estou aqui a enrolar a ver se decido, enquanto estou aqui a falar contigo, de facto é que essa que é a verdade. E olhando para quem já está ali, para a cadeira que falta, e olhando para ti, ver se merece aquela cadeira, Luís, honestamente, não sinto que a mereças. Muito obrigado por teres. Obrigado mesmo. Obrigado.